Vai lá. Deixa eu só arrumar. Aí, estamos aqui nos cavalos do Rei Salomão para a guerra. Espera. Brasil. Yes. Yes, graças. Deixa eu fumar. Espera a moça subir. Vai fumar ela. Hold on to your reins. Oh my gosh, it's going out of control. You're freaking out. Ficou muito legal. Beleza. Então, essa foi a filmagem aqui. Em. Vamos ser as últimas, não? Megido. Cidade onde viveu os reis de Israel, não de Judá. Os cavalos aqui, todos aqui. Os cavalos. Por enquanto é só.